Qual que é o certo? Aqua Bolt? Ou Aqua Bolt? Aí, cara, hein? Tá dirigindo sozinho, hein? Aí, Pedro, hein? Vem aqui agora, rapaz. Aê! Aê, cara! Tá tirando onda, hein, Pedro? Vira, vai lá embaixo de novo lá, pro pai filmar, vai. Vira, rapaz, vira. De novo, de novo. Você já sabe, mas vale Gostou, Pedro? Pra frente agora, pra frente. Tá fazendo zerinho, vai, pra frente. Ih, tá até soltando a mão do volante. Tem que virar agora, hein? Pra não bater. Ó, certinho, cara. Pra frente agora, olha. Certinho, hein?
Amarela. Pô, bate mais, tá tranquilo, mano. Quer me molhar, né, cara?